Oi, gente, eu vim aqui mostrar para vocês uma misturinha que eu coloquei na minha planta, que é a flor do deserto, né? Alguns conhecem como flor do deserto, planta do deserto, árvore do deserto. Não importa o nome, gente, que vocês vão dar à sua planta. Mas a minha apresentou um fungo e ela morreu, quase morreu, né? Praticamente quase morreu. Um fungo preto nela. Onde esse fungo ele é são bichos, né, que destrói a planta. E eu aprendi a fazer uma misturinha. E, gente, eu não filmei todo o processo para vocês porque chegou um momento que eu desacreditei. Eu achei que a minha planta fosse morrer porque ela ficou pelada. Ela caiu, todas as folhas dela caiu. E eu falei: "Não, gente, minha planta vai morrer, não deu certo." Só que depois que as plantas, as folhas caíram, eu voltei a colocar ela no sol e molhei ela, né? E ela começou a brotar novamente as folhas. E eu vi que foi necessário aquilo acontecer, né? O líquido ele matou o fungo e as novas folhas que nasceram, nasceram limpas, sem nenhuma praga. E eu falei: "Não, meu Deus, eu não acredito nisso. Eu preciso compartilhar com as pessoas o que foi que eu fiz." Então, não se desesperem, não tenham medo se ela ficar toda pelada, cair toda a folha. É necessário que isso aconteça e ela volta a ficar recuperada, ela volta a nascer novamente. E eu prometo para vocês que quando ela estiver dando flor, eu venho aqui filmar para vocês novamente. Mas eu queria deixar aqui para vocês a receita do que foi que eu coloquei na plantinha para ela ficar livre dessa praga. 2 dedinhos de água, 1/2 azeite de oliva. A quantidade, gente, mais ou menos de 1 colher. E por último, detergente, também a quantidade de 1 colher. E mistura tudo. Olha só a misturinha como vai ficar. E aí, agora a gente vai barrufar na plantinha. Olha só como ela tá. Tá vendo por baixo, ó? Tá cheio de fungos, ó. Cheia de fungos. Ó, pra aí. Agora a gente vai aplicar. Aplicando, eu venho trazer para vocês o resultado depois, como ela ficou. Pronto, gente, deixei ela aqui na área de serviço, porque uma dica que ela me disse foi que era para a gente aplicar e tirar ela do sol. Ela não pode ficar no sol de jeito nenhum, você tem que deixar ela no lugar de sombra, pra, eu acredito, para não queimar, né? E aí agora vamos torcer para ela sobreviver a esse fungos. Oi, gente, eu vim aqui mostrar para vocês como ficou a minha plantinha depois de eu fazer esse procedimento que eu ensinei para vocês aí. Bom, primeiro eu queria dizer para vocês que se ela cair a folha toda, ficar murchinha ali, só o pauzinho, não se preocupem, porque ela ainda tem vida. Ela não vai morrer e ela vai ficar linda de novo do jeito que a minha tá. Olha só. Olhem só como ela tá, gente. Olha só quantos filhos ela nasceu aqui no, no na, na parte da raiz dela. Olha só, a raiz dela tá bem profunda aqui.
nasceu um monte de folhinha e aqui em cima, de novo, olha só. E aí, meu povo? E aí, tá vendo como ela tá linda? Essa parte ainda não nasceu folha, mas eu acredito que ela vai nascer folha em toda ela, porque aqui, ó, já brotou, tá vendo? Aqui já brotou uma folhinha e eu acredito que essas partes aqui vai nascer folha novamente. Então, podem fazer, porque a planta do deserto, ela resiste e ela vai sobreviver e vai ficar linda novamente. Lembrando, gente, que a folha do deserto, a árvore, né, a planta do deserto, ela ama água. Muitas pessoas dizem que ela não gosta muito de água, que ela gosta mais de sol. Muito pelo contrário. Eu molho a minha planta todos os dias à noite, tá? À noite, para não molhar ela quando tiver sol, porque senão a folhinha queima. Então você molha ela todos os dias à noite e durante o dia ela fica no sol e ela tá muito linda. E depois eu faço outro vídeo para vocês quando ela estiver florindo. Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não deixa de me seguir no Instagram, de curtir o vídeo, de compartilhar para todo mundo aí que você conhece, que gosta de planta. E não deixa de se inscrever no canal, tá? Tem muita gente que assiste meus vídeos e esquece de se inscrever no canal. Um beijo enorme no coração de todo mundo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!